creyente, mentira. Mentira, está ocurriendo. Y ocurre durante 3 años, y caballa. Y caba. ¿Qué cayó? Que vos puí, vos contá mentira. A vos comerciante. Me se va a comprar en precio barato. Para bien vender en precio que vos me para vos todo el tiempo va a ser más rico. Coetare, va a ser más coetare. Canca, gente descubre vos. Canca, ¿qué gente que te ha mandado? Conteles como gente que forma en el lado de barricada. Recebe tudo o que tem. E a hora que não é para papel, a voz boca por papel, para boca tem argumento. 3 anos mostra claro como a voz, que nada. Bota uma terra, bota uma terra, bota uma terra. Tudo que aqui com o meio da terra, bota dilapida. Bota arranja fama, como não compra casa na Portugal, não compra casa na Alemanha, não compra casa na França, não compra casa. Quer dizer, bota também erário público, bota gastar a boa bel prazer. Boca pensa nunca no povo. Boca pensa nunca na escola. Boca pensa nunca nos hospitais. Boca pensa na infraestruturação. Bobinha com pôde, bata falar com uma bruta dobra na missão meio. É para o teu emprego com uma bolsa nada. A bolsa nada. Boca tá pensa. Boca tem nada na cabeça. Vou fazer bandidasco. Vou tomar poder de maneira que vou tomar. Deus põe para gente se com uma boca pudina. Boa dia, coisa que botar também menino sim. Vou pagar ele 2.500, vou buscar ele na manga de zona botice. Vou com a vontade de ser. Eu pensei, menino sul, é nada comer dinheiro. Boa dia, a partir da manhã que não passa. Boa noite, é surpresa grande, é? Boa noite, é bancada sul, que é que não faça você. Eu penso, manga gente, eu vou usar também chá, para que ninguém bem cai mora. Vou com você, grande. E tem uma farmácia perto, me dá, não recomendo a bolsa, mas sim. Mas na fim, não manda a bolsa, não vou ir mais. De toda maneira, não tem a bolsa, não manda a bolsa. Kangka abo tabin tener rostro bata papia ora kijin tena papia abo kangka nga kia mane kaole abo kangka nga si proko maka ejin te teno ina perto deles kangka nga abo koba brema kamara mal isu to obo fotare abo papia de si soko turu jin te si bikia ku papia de abo ku papia osin tana sede partido un papia nga nga kapa de para no tener de no tener turu kia ku papia abo soko ta papia de jin te abo ku ta koba jin te abo ku koba baja kabral de pus kambo bing jin te irma de kabral ke sukundiu Paka matau, abo kankan chaga, abo tabin sinta papa peri jinte negol. Masima, ufo la pro, madeng, boka tene projetu, papia, anos no tabai terreno, no tapa peri, kek no pensa pagi na biso. Ano no kata bana mostra kek no tene. Ntene casa, ntene carro, ntene mingieras manga del, papia, e pa utoya pro kuma, abo si relis, abo boka tene nada na cabeza. Kankan. Gente na pensa na desenvolver a terra. A bobo...